critérios diagnósticos para a artralgia. E existem 4. Primeiro, queixa de dor na região de ATM, próximo região de têmpora, próximo ali na região, nos últimos 30 dias. Segundo critério, é um critério bem geral para DTM, é bem legal você gravar isso. Toda DTM ela é agravada pela função ou para a função ou movimentação. Terceiro ponto, essa dor é uma dor que ao fazermos a palpação reproduz a dor. Então a gente tem a dor à palpação dessas estruturas. E o nosso 4º critério, e foi um critério que veio lá do DCTMD em 2014, vou até escrever com a mesma cor, porque foi uma atualização do RDC que foi de 1992, foi esse critério aqui, que diz que a dor ela tem que ser familiar.